Durante a madrugada desta segunda-feira, várias lojas da região central de Caratinga tiveram as portas arrombadas e vários objetos furtados. Os estabelecimentos estão localizados na Avenida Olegário Maciel, na Rua Raul Soares e na Avenida Moacir de Matos. Segundo a Polícia Militar, os furtos teriam sido cometidos por um adolescente de 17 anos que já foi detido diversas vezes pelo mesmo ato infracional. O tenente da PM, Fábio Fonseca, tem outros detalhes. É um menor que ele é usuário crônico de crack, ele é dependente químico, então desde que ele foi colocado em liberdade, ele tem praticado esses furtos e ele tem como principal característica os arrombamentos. É um menor que, por causa do seu vício, ele pratica furtos através de arrombamentos, maioria das vezes durante a madrugada, mas também qualquer objeto que for deixado na sua frente, que ele tiver um mínimo de facilidade, ele vai se apossar. A Polícia Militar vem realizando um trabalho junto com os demais órgãos do Sistema de Defesa Social na tentativa de que esse menor, que é regido por uma legislação especial, ele seja colocado em regime de internação. O ECA, né, o Estatuto da Criança e Adolescente, prevê situações especiais em que o menor pode sofrer a medida socioeducativa no caso de internação. E o menor que vem praticando esses reiterados furtos, a Polícia Militar tem feito relatórios, dossiês, encaminhado para a Polícia Civil, o Ministério Público e Poder Judiciário para tentar retirar esse indivíduo de circulação.